E aí, tudo bem? Alexandre Nogueira mais uma vez com você. E hoje para a gente falar um pouquinho da chegada da Amazon no Brasil. Mas espera aí, a Amazon não chegou em 2012? Fica comigo que eu vou te explicar um pouquinho sobre o meu pensamento e a chegada da Amazon realmente no Brasil. Quem me acompanha há um tempinho já, né? Foi desde o ano passado, você vai ver que eu venho falando que a Amazon não havia chego no Brasil, que a Amazon não estava de forma efetiva no Brasil, e isso mudou agora em 2019. Eu acredito que a tendência é cada vez mais isso ficar mais forte, tá? Em 2012, a Amazon efetivamente chegou no Brasil como Amazon e passou a vender livros, né? Onde as pessoas podiam vender livro e a Amazon também podia vender livro. Baseado em um modelo logístico que era aplicado no mundo inteiro e sem fazer muito barulho, sem fazer publicidade, trabalhando só a indexação orgânica, que é um dos grandes pontos fortes, né, de toda a Amazon, tá certo? Este ano, a Amazon efetivamente passou a ter produtos onde ele comercializa os produtos físicos. E isso fez com que ele passasse a investir em tráfego. Se você notar, tá? Eu, pelo menos no meu Instagram, como eu acesso muito a Amazon, no meu Instagram, cada vez mais eu tenho visto anúncios da Amazon aparecendo na minha tela. E isso fez com que refletisse nas vendas. Então, tanto no meu negócio como de conhecidos, a gente já começou a notar o que acontecia, às vezes, uma venda por semana, duas vendas por semana, uma venda por dia. Agora já está começando a subir. Porque a Amazon está investindo em tráfego e não só dependendo, tá, do tráfego orgânico para sobrevivência. E isso é muito bom para nós. Agora, como que a gente pode aproveitar essa onda e como que a gente pode realmente surfar na onda da Amazon, tá? O momento é agora. É um momento muito propício, justamente por não ter todos os sellers lá. E ao mesmo tempo, a gente consegue entender que a tendência do mercado pela Amazon aceitar vendedor também, pessoa física, é que a gente tem uma migração, né, do nosso amigo para cá. Assim como, tá, cada vez mais os players estejam vendendo dentro dos maiores canais. Se a gente comparar o tamanho de mercado da Amazon no mundo, ela é gigantesca. No Brasil ainda tá engatinhando, mas com o nome Amazon por trás, tá? Eles estão soltaram semana passada uma pesquisa logística para entender como que eles podem melhorar a questão logística, que é um dos grandes desafios do Brasil. Agora, se você ainda não está na Amazon, se você acha que não é viável, se você não gostaria de estar na Amazon, eu tenho uma coisa para te falar, tá? Nós temos que estar em todos os canais que aceitam os nossos produtos. Não tem como a gente falar se algo é bom ou compensa sem testar no nosso negócio, tá certo? Um teste muito rápido e fácil para você fazer é pegar os EANs, os seus produtos, e ir jogando no cadastramento da Amazon. O que já existir, ele vai trazer o cadastro praticamente preenchido para você só completar algumas informações. Ou se você quiser usar integradores, né, e jogar de uma vez também tudo para lá, sem problema nenhum, tá certo? Então aproveite para começar a surfar a onda da Amazon, já que ela também está surfando a onda no Brasil agora e começou efetivamente a surfar essa onda, tá certo? Bora pra cima, não dorme no ponto e partiu vender na Amazon, né?